around on my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hoe we go through, all the gangsters around. Cadê a chave, perdi a chave? Aí, ué. É nóis, galera. Canal Clandestino Channel, diretamente da terra da Tia Beth. O que, que eu vou fazer? E nós iremos fazer. Vou virar ele aqui primeiro. Estamos aqui na cidade de Peterborough. Mais uma vez, de novo. E tô com aquela carga. Famosa de bobina. Aquela que deu BO, né? Da carreta. Vou só virar ela aqui, que aí depois eu tenho que colocar ela ali no meio daquelas. Daquelas duas ali, ó. Duas não. Bom, onde tá uma daquelas ali, né? Aí eu já viro o caminhão, de jeito que já fica fácil de eu entrar, né? Porque senão ia ser ao contrário e não ia dar certo, porque ele vai soltar a minha lá atrás, lá, né? Então eu já agilizo aqui os meus lados. Ah, pra ficar fácil de entrar. Estão entendendo, né, que é o negócio? Vamos só esperar ele puxar ela ali pra fora, eu pôr ela minha lá pra dentro, pega minha carga e vou fazer a entrega. E essa carga aqui é pro país de Gales, não vai mais, né, porque ontem, como eu ainda filmei ainda, né, deu problema lá nos airbags da carreta, né, aí atrapalhou, fudeu meu dia todinho, né. Mas agora estamos aí, na pista de novo. Vamos lá. Ajeitar aqui. Depois eu tenho que desamarrar ela todinha ainda, né? Aquela que eu vou pegar agora. Olha o buraquinho lá, ó. Às vezes aqui a gente anda mais pra trás do que pra frente, né? Vamos ver. De boa. Entrou. Maciotinha. Topzera. Do jeito que eu queria. Topzera. Na primeira. Ah, moleque. Vamos lá desamarrar esse negócio. Olha aí os cálculos do clã-clã. É? Vamos soltar essa daqui. Já desamarrei a carga toda, né?
Vamos só ali pra fora pegar aqui, aquela que a gente vai lá fazer a entrega. Tá aí a placa, eu já tirei. Já tirei os negócios tudo, né? Cinta, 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 que quase que eu não passo aqui, ó. Tudo de boa. Tudo tranquilo. Deixei nada em cima. Vamos lá. E a próxima é essa daí. Só numa setinha, né? Clack! Fazer o controle, tá tudo ok. Passar as madeiras aqui, porque que os caras largou aqui em cima? Pra que serve isso? Só pra encher o saco, né? Ui, larai. Não serve absolutamente pra nada. Ajeitar aqui a câmera, duas. Vou colocar três. Será que não precisaria não, mas... Vou colocar três na de trás. Que ela tá distante da... Daquela da frente. Tem que amarrar isso aqui ainda. E essas madeiras aqui, aquelas roubadas lá do... Do porto de Rhythm. Geralmente quando a gente chega lá com essas madeiras, com sem madeiras, eles cobram, né? Ou algum motorista deu banho lá, ou cobrar dele. Plaquinha. Olha só o perigo, ó. O cara tem que estar controlando mil coisas, né?
primeira já foi. Vamos pra segunda. Mais uma aqui, ó. Ou melhor, duas. Seja mais duas. Uma, duas. Uma aqui no meio. Aqui não precisaria, não, mas. E a outra aqui pra segurar essas madeiras. Eles poderiam muito bem ter. Colocado ou embaixo aí, eu sei lá, né? Mas não. Eles não fazem isso. Um pouquinho segurando essa. Mais uma aqui no meio aqui só pra complementar. Aí a gente pode ir embora. Foda dessa carga aí que ela arrebenta com a cinta todinha. Então, quando começa a puxar, ela começa a entrar aqui, ó. E acaba com a cinta, né? Tem outro jeito? Uma. Última aqui. Pra segurar esses pau aí atrás. Deixa o caminhão passar. Porque eu não quero ficar espremido, né? Pronto, o pau tá amarrado. Vamos suspender as pernas. Perna suspesa. Colocar os tubos de ar. Tubo
de ar encaixado, tudo encaixadinho, tudo arrumadinho, tudo belezinha, 100%. E eu já tô suando. Tava 12, 13 graus e eu tô suando. Última recontrolada, né? 3. Nas madeiras. Mais 3. Tem nada solto aí que pode cair na rua. Placa tá aí. De boa. Encaixado, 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 encaixado. Travinha de segurança da quinta roda. Beleza. Vamos só ver quantas milhas vai dar daqui até lá. Pelo que eu entendi, ali na perto de Londres, né? WD 25 alguma coisa. Que horas são? 6:30, 14 graus agora. WD 25 7 5 7 LP. Warner Drive. Entrance on Warner Drive, tá certo. Watford. 109 milhas, 2 horas e meia de viagem. Chega lá às 9 horas da manhã. Beleza. Lá obviamente vai rolar outro vídeo. Curtiu esse aqui, já sabe. Like pra fortalecer a amizade. Vambora começar. Começar não, que a gente já começou o dia, né? Ó, beijo na bunda, se inscreva no canal, até a próxima e fuma!